como fazer um post de anúncio ideal bom Primeiramente, o ideal, ele vai variar, né? De uma pessoa para outra, de um nicho para outro. Parte principalmente da gente saber ideal para quem e o que que essa pessoa tá precisando. Primeiro, os anúncios, eles têm que falar de algum ponto de interesse para captar a atenção da pessoa, porque são lá é, 60 segundos passando na, no feed de alguém, na timeline de alguém. Então você tem que pensar é, diversos pontos de dor que podem Conectar com as pessoas. Para vender o mesmo produto, você pode ter dezenas de é, formas diferentes de começar um anúncio. Você pode começar com uma, uma afirmação, com uma pergunta, desde que aquilo vá diretamente ao encontro de alguma dúvida que a pessoa tem, de algum problema que a pessoa tem, de alguma dor que a pessoa tem. Então, sempre procura conectar com a dor da pessoa, né, gerar essa identificação nos primeiros segundinhos não começa já se apresentando falando não sei que lá e depois dizendo que você tem um produto assim assado né então tem que fazer um roteirinho um textinho inteligente para nos primeiros segundos você ter um gancho para captar a atenção da pessoa e na sequência aí você oferece você faz uma chamada para ação para ela clicar em alguma coisa para ela conhecer um produto uma solução uma aula mas pensa sempre dessa forma tá exemplo tá todo mundo na minha audiência é falando Falando da queda do, do alcance do Instagram. Esse é um ponto de dor, né? Que está incomodando. Então eu vou, fui lá e fiz um anúncio falando desse assunto. Só que eu começo até de uma forma engraçada, usando lá uns filtros dos stories. Que é aquele filtro que faz, que distorce um pouco a cara da pessoa, com um olho maior, um olho menor, como se fosse uma amiga no telefone com a outra, falando assim: Miga, o que que tá acontecendo? Que esse Instagram é uma praga, que caiu. Ai, todinho. Então eu fiz esse anúncio, todo mundo tava dizendo assim: Nossa, que legal, chamou minha atenção, porque tá divertido, tá engraçado. Alguém falou, tô rindo alto. Então não dá pra ser assim, aquela coisa papai-mamãe chata, que você abre a câmera e fica falando: Olha, eu tenho um curso assim um produto assado primeiro você tem que ter esse gancho né para chamar a atenção da pessoa certo tem muitos anúncios eu posso dizer que são é, diversos assim a gente nunca fica com um caminho criativo só a gente faz várias abordagens vários ângulos da mesma coisa né do mesmo tema e aí ele sempre tem uma promessa né por exemplo no meu caso a promessa do meu produto é como transformar seguidores em clientes, mesmo que você tenha poucos seguidores. Mas eu não posso começar todos os meus anúncios falando isso, né? Isso já é a chamada final, depois que eu revelo. No início, eu tenho que abordar diferentes ângulos da mesma coisa. Então, eu posso é, ter. Primeiro, tem que conhecer o cliente ideal, senão você não consegue fazer os ads, os criativos.